Tudo tranquilo? Aí galera, já passou aí ó, várias etapas de lavagem. Ele acabou de aplicar um selante no motor que protege, volta a cor da peça e ajuda a não grudar areia. Que massa, né, velho? Olha como é que tá a corrente, mano. Pra quem gosta de moto sabe que isso aqui é fundamental, viu? Muito top. Olha como é que tá o alumínio. Olha como é que tá a peça de alumínio. Parece nova. Fechamento aqui com H2, acelera máxima, Sanderson, Jefferson. Depois a gente vai fazer um detalhamento aqui nas redes dele. E o menino vai ter que chamar o pessoal aí do carro pipa pra lavar, porque realmente não tem condição, velho. É uma vergonha isso, mano. Pelo amor de Deus, mano. Olha as H2 lavagem aqui. Tratamento de pintura, vitrificação, os caras fazem tudo. A moto tá aqui, os meus estados estão de bom, eu gostei muito. Parabéns pra H2 lavagem. Só chama. Valeu, querido. Obrigado, viu? Obrigado, viu?
aí, velho.